哎，排的真的排太久，很难射。哎，这把打完去玩大乱斗去吧，大乱斗排的快，我不限火力排的快。喜欢看啊、哦，喜欢看。我家是。这胖女孩在下半区。A 个守护者出来，行啊，再不走没机会走了。哎，你的枪里没有。亲爸是给呀，哇，你怎么又来了？哦，哎呦，人麻了，人麻，哦呦，人麻了，人麻了，人麻了，哦呦，哦呦，麻了，麻了，麻了。哎呦，你早点跟我！哎呦，麻了麻了麻了，真的麻了！哎呦，受不了了！这个杰伊集团死两次，暴君死两次，真的很离谱。确实表示了，我怎么我人呢？我怎么就死了？阿桑。我对线器拿到这个装备，你们想补刀啊？真的太难了，爱卡对线吧，真的，这可太难受了呀！别怕呀，怕什么呀？
好像把它越了呀，但是它有个守护者，感觉不是特别的好越呀、啊。不要进了，现在打我真的没啥反应。别吃够我了，算了。Trançado, tu vai se endireitar. É uma tradição aqui do sul do país. Pra quem não respeita as prendas, olha o que o meu reino diz. Então larga desse funk e vem pro Italo desse. O barulho é bem alto, chega até arrancar o couro. Se os moleques se frescar, eu sento o orelho de novo. Ale, leque, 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 leque. É o barulho do meu orelho, do louco desses moleques. Leque, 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 leque. É o barulho do meu orelho, do louco desses moleques. Girando, girando a ega pro lado, girando, girando a ega pro outro. Meu tranco vem cantando, cantando. Meu povo girando, girando a ega pro lado, girando, girando a ega pro outro. Meu tranco vem cantando, cantando. Meu povo. Aqui no CTG o negócio é diferente. Então para de frescura e vê se aprender com a gente. O barulho é bem alto, chega até arrancar o couro. Se os moleques se frescar, eu sento o orelho. Eu mesmo, eu não sei o que é. Leque, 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 leque. É o barulho do meu orelho, do lombo desses moleques. Girando, girando a ega pro lado, girando, girando a ega pro outro. Meu tempo vem cantando, cantando. Meu povo girando, girando a ega pro lado, girando, girando a ega pro outro. Meu tempo vem cantando, cantando. Meu povo. E Pedrosa? Let's go.
个进去吧，还杀一个，也太狗巴残忍了吧。那下次再杀这个兵的时候能不能带上我？哎，上路我来了，我来了，我来了，我来了，我来了，我来了！哎，刚才谁送我个礼物啊？谢谢老板。这把有点穿住了，有点没看见。啊、哦，这把真的发育太好了，我受不了。哦，谢谢傲气老板啊、哦，真的没看见，是你吗，傲气老板？他妈真的有点装住，秦丹，快出去，出去，出去！哎，怎么又进来了？兄弟们，泉水线，好吧。这棒球跟这个普通呢，其实你们俩差不多呀，真的。别人发我都是正在路上，我都是彻底的正在路上。没有啊，没有一个人吃三路杜上，我是那种一人吃三路嘛。啊，我一人叫吃四路，妈的打团林叔叔。哎，他们阿卡丽亚干零哎。哎，去！哎，在干什么？上班是不？还要捡啊！哎呀！伤害还是有点低啊，不能一刀一个。把你抛了，把你抛死了。哎，辅助死了呀，死了的话没办法呀。先回家一波吧，跟辅助同时出来吧。别拆了呀，一个个他妈怎么拆的这么快啊？这也太能猜了吧，兄弟，停电啊，住手啊，我要杀你了。哎，打得好。不是，我寻思着你们这把真的都大哥不说二哥的，26个不可能了，好吧，但是呢，21个问题不大，我觉得。妈了。